Olá, minhas delicinhas do YouTube, meu nome é Marilyn Jane e hoje eu vou falar sobre o Beautiful People. Ficou curioso para saber o que é isso? Então, bora comigo que eu vou mostrar! Na inbox de informação, aqueles três links que vocês de casa já conhecem. Agora eu vou deixar mais um, que é desvendando a mente masculina. Tenho certeza que você vai ficar craque no universo masculino. E como funciona esse site de paquera? Ele se chama Beautiful People e só entra gente bonita. Lá não é aceito gente feia, né? E quem vê quem é bonito ou feio são os próprios integrantes, são os próprios assinantes do serviço. Então a pessoa manda uma foto, em 48 horas passa por uma análise aí de várias pessoas, se ela for aceita e vai fazer parte desse grupo seleto de gente bonita. E o criador desse site, ele pensa em abrir uma boate em Los Angeles com este mesmo conceito, né? Ele só vai querer gente bonita lá dentro também. E os próprios funcionários terão que ser bonitos também. O site foi lançado em 2002. E desde então, 11 milhões de pessoas foram rejeitadas. A comunidade conta hoje com 800 mil pessoas. Segundo as informações passadas pelo site, os noruegueses são os que têm maior índice de aceitação, gente. 49% das solicitações são aceitas para ambos os sexos, tá? Já os homens britânicos são os mais rejeitados. Apenas 9% são aprovados. Hoje a gente tem rede social pra tudo quanto é jeito, né? Tem rede social pra cara rico, que quer bancar mina mais nova, que é meu patrocínio. Até já falei com vocês sobre essa rede. Tem rede social pra mãe solteiro, pra pai solteiro. Tem o Tinder, que é muito, eu acho, uma das redes sociais aí mais conhecidas, né? Mais utilizadas. Tem o Happn, enfim. Existe uma variedade e eu não me surpreendo com esta rede social só de gente bonita. Eu não concordo com essa idealização, né? Porque coloca muito a beleza só em... A gente sabe que para um casal dar certo não é só ser bonito, né? Existe muito, muito além disso. Mas assim, né? Tem pessoas que querem se relacionar com pessoas bonitas, é um direito delas também, né? E é isso. E você de casa, o que você acha? Acha uma grande bobagem? Acha legal só ver gente bonita pra tudo quanto é canto? Me conte aqui embaixo nos comentários, eu quero muito ver o que você pensa sobre isso, tá? Não se esqueça de deixar aquele gostei pra mim, é muito importante para o meu trabalho aqui no YouTube. Tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique e você já estará inscrito. E compartilhe loucamente, insanamente, constantemente, diariamente. Compartilhe o meu conteúdo, eu tenho certeza que muitas pessoas serão aí beneficiadas com tudo que eu falo aqui, tá bom? E eu sempre deixo também aqui embaixo as minhas redes sociais, vai lá me seguir. Um beijão, mas um beijão bem grande no seu coração, fique na paz e até a próxima. Tchau!